Vamos testar produto até que enfim. Vamos testar produto creme de café. Será que presta? Bora ver se presta. Bora ver se presta. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim, gente. Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E para o vídeo de hoje, amores, vamos para mais uma do quadro Bora Ver Se Presta. E para o Bora Ver Se Presta de hoje, vamos testar esse creme de linhaça da Salonline, que é um dos novos potões que eles lançaram, gente. Pois é. Depois de muito bate-boca... Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Online, ela não para de lançar produto e ela lançou, se eu não me engano, gente, foram 3 potões, se eu não me engano, deixa eu ver se é isso mesmo, acho que foi 4, Super Olhos, que é um lançamento meio que relançamento, lançou esse daqui de linhaça, lançou de coco, que eu acho também que é meio uma reformulação, e lançou o de... azeite de oliva, que eu tô doida pra testar. Que, inclusive, eu sempre falei pra vocês que eu amo essa linha aqui de azeite de oliva de Salonline. E eles lançaram o quê, meu filho? Creme de pentear. Eu sempre falei que essa linha aqui, ela precisava de um creme de pentear. E eles fizeram o quê? Lançaram um creme de pentear. Talvez eles estejam assistindo meu vídeo? Talvez. Talvez eu esteja passando umas dicas grátis pra eles? Talvez. E hoje a gente vai testar esse aqui de linhaça. E o outro que eu tô doida pra testar, que talvez eu traga pra vocês também, é o de azeite de oliva, gente. Eu fiquei bem interessada. Eu ainda fiquei na dúvida se eu pegava o de linhaça ou de azeite de oliva. Aí eu acabei pegando o de linhaça primeiro. Eu acho que fiquei empolgada também, porque existe a gelatina de linhaça. Então essa combinação aqui, ó, deve ficar babado. Achei ele carinho, tá bom? Paguei R$29 no site. Morri. Inclusive, já achei um lugar aqui próximo que tá mais barato que o site. Então, Salonline, querida, o que é que tá acontecendo que no site tá saindo mais caro que no mercadinho do lado? Nunca nem vi. Mas eu ganhei um belo descontinho, então até valeu a pena. E vamos lá, né? Vamos deixar de enrolação. Vamos testar esse produtinho. Bora ver se ele realmente presta. Vamos começar primeiro pela consistência, que eu já sei qual é, né? Porque no vídeo de comprinhas eu mostrei pra vocês. Essa aqui é a consistência dele, gente. Que consistência maravilhosa. Não é muito grosso, não é muito fluido. Na verdade, ele não é nada fluido, mas ao mesmo tempo ele consegue não ser muito grosso, sabe? É aquela consistência perfeita. O cheiro dele... eu achei bem suave, bem neutro, bem produto de cabelo, sabe? Não tem aquele cheiro que vai desagradar ninguém. Eu acho que dificilmente vai desagradar. Vem o potão de 1 kg, né, meu amor? Que é coisa que a gente ama. Eu nem testei o produto ainda, mas já gostei porque ele é de potão. Porque a gente, o que a gente gosta de produtos de potão. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ele é um creme para pentear de linhaça, definição e força para cabelos ondulados, cacheados e crespos, fragilizados e secos. Ele é vegano, de uso diário, sem enxágue e sem sal. Ele não é um produto liberado, tá bom, amores? Aqui na composição, eu já anotei logo de cara que ele contém petrolato. Então, para as meninas que gostam de produto liberado, é uma pena. Esse produto não é para você. E provavelmente o de azeite de oliva seja a mesma coisa, né? Porque eles lançaram com esse mesmo design, então talvez seja a mesma coisa. Normalmente, esses potões da Salonline, assim, eles não são liberados, não. Deixa eu ver. Deixa eu tirar essa dúvida. Como eu tava vendo aqui, eu acho que esses potões da Salonline de creme normalmente não é liberado, porque quando alguma coisa da Salonline é liberada, eles fazem logo questão de estampar, ó, que é liberado e vegano. Aqui só vem dizendo que ela é vegana mesmo, que esse creme é vegano. Vocês já sabem que eu sou desbloqueada, meu cabelo é totalmente desbloqueada, uso de tudo, gente, liberado, não liberado. Respeito, claro, quem pratica, né? Mas eu... tô desbloqueada. Então vamos lá testar esse creme aqui, né? Já separei aqui um pouco de cabelo e agora vamos ver aqui como é que ele se comporta. Tô curiosa, viu, gente? Não vou mentir pra vocês, eu fiquei bastante curiosa com esses lançamentos. Ainda mais por causa da consistência.
tô gostando. O cheirinho, gente, na embalagem, na hora que a gente vai cheirar ali na embalagem, é bem suave. Porém, quando a gente passa no cabelo, o cheiro fica um pouco mais característico. Um cheiro bem gostosinho de doce, de comida. Não lembra a linhaça, até porque eu acho que linhaça ela fede. Mas lembra comida. Parece uma jujuba, gente. Aquela jujubinha de iogurte. Deixa eu ver se é isso mesmo. Aí, gente, tá vendo? Não tô errada. Levei pro boy cheirar e perguntei a ele se tinha o cheiro da jujuba de iogurte e ele disse que sim. Minha finalização vocês já conhecem, né? E pra quem não conhece, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Aí, pra o vídeo não ficar muito longo, eu sempre adianto na hora da finalização, tá bom? Qualquer coisa, eu vou falando com vocês. Se eu sentir a necessidade de falar alguma coisa, deixar alguma observação sobre o creme e tal, eu falo com vocês. Inclusive, já peço que vocês já deixem o like de vocês pra ajudar, tá bom? Na divulgação do vídeo, pra ajudar o canal a continuar crescendo. Já se inscreve no canal se você é novo ou nova por aqui. Já deixa seu comentário aí embaixo se você ficou curiosa, se você já testou esse produto também, deixa aqui embaixo sua opinião, o que foi que você achou, se você gostou, se você não gostou. Bom, amores, já terminei de finalizar o cabelo e eu vou falar algumas considerações. Bom, não sei se eu tô gostando ou não do aspecto que ele deixou. Tô meio duvidosa ainda, principalmente porque essa parte aqui da frente do meu cabelo, ó, vocês falam pra mim, ah, Bia, essa parte daqui do meio, minha é porosa, não gosta de definir, tem uma textura diferente. Pronto, mulher, essa parte sua não é aqui? Pronto. A minha é aqui na frente, ó. Essas duas laterais são desse mesmo jeitinho que esse meio do seu cabelo. O meio do meu cabelo é mara, mas essa parte da frente aqui é tensa. Essa parte da frente não ficou com aspecto legal, olha só. Também sinto que o cabelo bastante úmido, ele espuma muito. Senti que espuma bastante, tanto que o chão aqui tá cheio de espuma. Então eu finalizaria ele com menos água, o cabelo de úmido pra seco. Mas aparentemente o cabelo, não sei se vai ficar legal, gente. Não vou mentir pra vocês, tô meio duvidosa, mas a gente vai fazer o quê? A gente não vai julgar o livro pela capa, vai esperar pra ver o resultado final, né? Porque às vezes o resultado final pode impressionar. Sinto que é um produto leve, tá bom? Pra quem gosta de produto leve e acha que os potões da Salon Line são meio pesados, esse produto eu já sinto que ele é bem levinho. Sinceramente, eu não diria que essa textura aqui era um potão da Salon Line, porque normalmente os potões a gente já espera aquele creme mais denso, aquele creme mais pesadão, sabe? No mais, é isso, amores. Vou esperar secar, aí retorno pra vocês pra mostrar o resultado, tá bom? Então, amores, voltei aqui pra poder mostrar o resultado pra vocês. E olha só, gente, o resultado desse produto. Ele deixou o meu cabelo com definição. Não aquela definição, sabe, intensa, definição máxima. Mas deixou com definição, mas eu senti que ele dá mais volume do que definição. Olha só como tá o cabelo. Não senti muito brilhoso, senti o cabelo com aparência normal, sabe? Nem opaco, nem brilhoso, sabe como é? Vou mostrar a parte de trás pra vocês. Inclusive, amores, senti que esse produto ele seca bastante rápido. Já gostei desse aspecto, porque normalmente eu faço os testes pra vocês e só venho mostrar o resultado à noite. Ainda está de dia, meu amor. Estou aqui com meu cabelo bem sequinho. Agora eu senti que as pontinhas não estão lá, essas coisas todas, né? Ele não segurou bem a definição nas pontinhas. Definição e força para cabelos ondulados, cacheados e crespos, fragilizados e secos. Então é um creme mais que você vai ver o resultado ao longo do tempo que você vai usando ele, né? Você não vai ver o resultado de um cabelo forte no mesmo dia que você vai usar, né, querida? É um creme de pentear para o tratamento do seu cabelo. Foi isso que eu entendi. E também, gente, outra coisa que eu esqueci de falar pra vocês, é ideal para cabelos cacheados e crespos em transição também. Então eles lembraram de colocar
no rótulo, que é para as meninas em transição também. Isso é legal, viu? A única coisa que eu fiquei meio sentida, né, é pelas meninas que usam produtos liberados, né, que eu sei que vocês estão aqui comigo também. Eu não ligo muito, como vocês já sabem, uso produto liberado, não liberado, para mim tanto faz, mas eu gosto de experimentar produtos também, que é para as meninas que gostam de produtos para cabelos que são liberados. Eita, aqui a frase foi longa, viu? Mas é isso, eu acho que vocês entenderam, né? E amanhã eu volto no DIF, tá bom? Pra vocês verem como é que foi que ficou. Lembrando, gente, que eu estava na piscina. E olha que o cabelo aqui, ó, pra um pós-piscina, eu não fiz tratamento, tá bom? Eu não fiz tratamento. Não façam isso em casa. Não façam. Mas eu não fiz tratamento aqui pra ele voltar, né, tratado. Ixi, Maria. Jesus Cristo, o que é que tá acontecendo com essas palavras hoje? O toque que ele deixa no cabelo é o toque de cabelo macio, tá bom? Eu já esperava isso, porque ele é um produto leve, gente. Inclusive, eu sinto que ele é bem oleoso, tá bom? Eu pego aqui no cabelo, ó, sinto que ele é bem oleoso. Vamos ver amanhã no Day After se ele realmente presta ou não, e a gente dá uma notinha, tá bom? Beleza? Legal? Então amanhã eu volto, tá bom? Então, amores, voltei pra poder mostrar o resultado do Day After desse creme aqui, ó, desse Potão Salon Line, que é o de linhaça. Beijo fôlego, gente. Beijo fôlego. E mostrar pra vocês o resultado desse produto aqui, que é o creme de pentear de linhaça, que é o novo, um dos novos potões da Salon Line, né? Não tirei essa touquinha aqui pra nada hoje, meu amor. Tô tirando aqui agora com vocês, porque eu vou ter que ir ali também. E vamos lá ver o resultado do cabelo. Olha só, eu já vi que ele, gente, é um produto extremamente leve, tá, amores? Muito, muito, muito leve. Vamos ver se ele dá falsa caspa. Não, não dá falsa caspa. Olha, o cabelo está limpinho. Sinto que ele é um produto bem oleoso, viu, gente? Então, vamos lá para o que ele promete, né? Que é definição e força. Bom, a definição que ele deu, eu não achei lá aquelas coisas todas daquele produto de se impressionar com a definição, mas sim, deu definição e força. Força é uma coisa que a gente tem que usar constantemente pra ver se ele vai dar ou não, tá bom, gente? Quando o produto ele promete força, crescimento, reduzir a queda, é um produto de uso contínuo, ou seja, você vai ter que dar continuidade em um tratamento com ele, usar por mais vezes e tal, usar com mais frequência, para poder ver o resultado. Minha nota para ele é nota 9, pela questão de que ele transfere um pouco de óleo e também por conta do valor. Eu achei que o valor ficou meio, não ficou salgado, apertado pro orçamento. Ficou assim, 29, 30 conto. 30 conto, meu irmão, é dinheiro. Mas em consideração ao valor e em consideração que ele transfere um pouco de óleo, não que eu não goste, né, mas tem muita gente que não gosta, então tô botando ao gosto de todas as minhas inscritas, meus inscritos, né, as queixas que vocês me dão por aqui. Então eu vou dar nota 9 pra ele, mas é um creme muito bom sim, viu? Então é isso. Esse foi o resultado, como eu já mostrei pra vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau, amores. Fui!